Porra, eu odeio fazer essa task aqui. Eu sempre morro fazendo isso, velho. Ai! Eu achei que eu tinha morrido! Ah, não, não, Ah, eu esqueci de fazer Eu isso. saí do Pô, monte de cara ali e já tinha Toca o hino do Canadá! Não é, velho. Juro pra vocês, cara. não. Juro pra vocês. Se fosse. Deus, Deus. Se fosse.